Isso aí, meu nome é Kleber Oliveira, sejam muito bem-vindos ao Turbo Guitar. E hoje, como prometido num vídeo que eu fiz recentemente, eu vou fazer o review um pouco mais detalhado dos captadores Malagoli que eu coloquei na minha Tajima. Antes de gravar o vídeo, eu quero agradecer ao Érico Malagoli, né, que é o parceiro por trás aqui desse review, né, que me forneceu esses captadores. Excelente pessoa, excelente profissional, e estou realmente encantado pelos produtos dele, e vocês vão entender daqui a pouco porquê, né? Quero agradecer também ao Gustavo das guitarras Klingan, né, que foi quem instalou esses captadores para mim, amigão, e mesmo que ele trabalhe, seja dono de uma empresa que faz outra guitarra, ele pegou a minha velha Tajima de guerra aqui e fez essa instalação super caprichada aqui para mim. Antes também, eu vou aproveitar e pedir para que você se inscreva aqui no canal, para que você receba aí as primeiras, sempre que eu fizer qualquer atualização, postar vídeos novos e tal, você já fica sabendo aí, já recebe aí, né? E curta o vídeo também, né? Se inscrever no canal e curtir os vídeos ajuda demais na disseminação do Turbo Guitar Channel. Mais uma coisa para fechar e eu já começo o review. Eu convido vocês também a conhecerem o Turbo Guitar Delivery, que é o meu canal de aulas, né? É um portal online onde eu só dou aulas de guitarra, mais nada. Se parece muito com as aulas aqui do YouTube, só que é uma parada mais completa, mais didática, com mais recursos, tá bom? Eu não vou me estender aqui. Vocês entrem em www.turboguitar.com.br. Lá já vai ter um vídeo onde eu explico direitinho o que, que é, o que, que não é, quanto que custa, precinho, ó, show de bola. Já tem mais de 70 aulas lá pra você assistir. E é isso, tá? Visitem lá www.turboguitar.com.br e tornem-se um membro do Turbo Guitar Delivery. E vamos começar com esse review. Ok, então, como eu tinha falado agora há pouco, né? Se você já acompanha meus vídeos aqui no YouTube, você já deve ter visto eu usando essa guitarra aqui algumas vezes, né? Uma das guitarras mais antigas que eu tenho, vai fazer, sei lá, cerca de 15 anos que eu já tenho ela. Gosto demais dessa guitarra. Eu vou falar pra vocês o que eu tô usando. Eu marquei aqui pra não esquecer, tá? O corpo dessa guitarra é de marupá, a escala dela, o braço dela é de marfim. Eu tô falando isso porque esses detalhes todos influenciam o timbre da guitarra. Então, se a sua guitarra é de, no caso aqui, o marupá, ou se ela é de mogno, ou se ela é de alder, ou se seja lá o que for, corina, o captador sempre vai se comportar de uma forma diferente, porque vai ressonar de uma maneira diferente de acordo com a madeira, inclusive a madeira do braço, se ele tem escala de rosewood, ou se ele é uma peça só. Então, são a soma desses detalhes que resulta um timbre diferenciado no final. O que eu digo é o seguinte: o timbre nunca vai ficar ruim. Ah, minha guitarra de marupá ficou ruim. Ah, minha guitarra de mogno ficou ruim. Ele vai ficar característico, ele vai puxar de repente para mais pro grave, mais pro médio, mais pro agudo, vai te dar um pouco mais ou um pouco menos de sustain, esses detalhes. Mas uma vez que você instala um captador que tem a qualidade, com certeza, principalmente se você comparar o que tinha antes na sua guitarra, vai melhorar. Então é muito complicado, cara. As primeiras vezes que eu saí para comprar captador na minha vida, que eu ia lá na Teodoro Sampaio lá pesquisar, eu entrava na internet, via que captadores que o fulano que eu gosto usa, é legal tal, mas caramba, a guitarra do cara é uma Tele, a minha é uma Strato, por exemplo. Mas eu tomava como referência, meu, sai um baita som legal, então ruim não vai ficar. Só depois que eu comprava o captador, instalava na guitarra e tocava, que eu via a diferença do novo pro meu antigo. E muitas vezes, cara, você até se desapega um pouco daquele negócio do ah, não ficou igualzinho o que eu queria e tal. Mas ficou bom, é o que interessa no final das contas. Os captadores que eu instalei, ó, também vou colar aqui pra não esquecer, não posso falar nenhuma abobrinha, hein? O captador que tá no braço é um 54 Rails, e o captador que tá na ponte é um Little HH777, que é a versão mini humbuck do HH777 do Malagoli. O que tá no meio é um Alnico, é o original de guitarra, eu nunca tirei ele, tá? Eu vou, na hora de demonstrar os timbres aqui, passar, fazer uma combinação pra vocês darem uma sacada como é que é. E
Eu troquei também, só para avisar vocês, pelos captadores que tinham aqui na minha guitarra quase desde sempre. Eu comprei ela, acho que uma semana depois, 10 dias, eu já troquei os captadores. Coloquei um JB Junior e um Lyrian 59 da Seymour Duncan, que são captadores excelentes. Eu não posso falar mal do Seymour Duncan e de Marzio, porque são captadores estabelecidos no mercado mundial. Eu usei muito, tem em outras guitarras minhas, então são ótimos. O que eu digo é, esses dois caras aqui e os outros caras da família Malagoli não devem absolutamente nada. Tanto é que depois que eu troquei, eu não destroquei mais. Esses caps moram aqui agora. Estou muito satisfeito com eles. Vou fazer uma primeira comparação, principalmente porque eu usava usei o Seymour Duncan durante muito tempo, né? E o meu ouvido guardou mais aquele som, né? Esses captadores, eles têm uma saída um pouco mais forte, eu sinto um pouco mais de volume neles e eu sinto um pouco mais de corpo. O captador do braço, que ele tem como característica um pouquinho mais acentuado o lance do grave, do peso, ele ainda mantém isso, só que ele me dá um pouco mais de definição. É também como se eu ficasse entre um humbucker e um single. Sabe aquele som de Fender instalado assim, encorpadão? Eu tenho quase isso, só que um pouquinho mais pendendo pro lado do humbucker, né? Então eu senti que eles são mais brilhantes, mais definidos, com mais corpo e um pouco mais de volume. Eu separei aqui para vocês, eu vou falar uma outra coisa importante também. Eu não estou microfonando a minha guitarra. Quase todos os vídeos que eu faço eu microfono, porque assim, além de dar um baita trabalho, o som não fica padrão, né, cara? Cada hora sai de um jeito. Então eu estou usando aqui um equipamento que eu gosto demais, que é o THR-10 da Yamaha. Ele é um simulador de efeitos, mas ele é um dos mais fiéis que tem no mercado atualmente, né? Então eu separei com ele aqui para vocês também ouçam um som da guitarra puro, sem nenhuma interferência, sem nenhum som ambiente, nem nada, né? E um reverb externo aqui do quarto, né? Então eu separei aqui um timbre limpo, um limpo com um pouquinho de crunch, um overdrive, um distortion, para vocês verem como é que o captador se comporta nessas situações. Então vamos começar com o som mais limpo. Eu vou começar com o captador da ponte, vou somar com o captador do meio, mesmo que não seja Malagoli, mas só para vocês verem como ele se comporta junto com o single. São sonoridades que eu gosto muito. Aí depois eu uso o do braço, não vou usar o do meio sozinho, porque não tem sentido. Pulo pro do braço, não, é, pro do braço, caramba. Pulo pro do braço e uso o do braço com o do meio, tá certo? Vou fazer aqui sempre a mesma sequência harmônica ou qualquer solinho básico, para que o ouvido de vocês consigam perceber bem as diferenças, principalmente na medida que eu for mudando de efeito, tá bom? Então vamos começar. Captador, ponte. Bonito, né, cara? Eu sempre gostei muito dessa combinação braço e meio. Eu vou então fazer um solinho de leve, qualquer coisa aqui, só para vocês sacarem o som dele com melodia, tá? Hum,
Certo? Eu não pus nenhum efeito de ambiência, nem delay, nem reverb, nada, para vocês ouvirem um som mais puro possível. Vou colocar um outro efeito que eu gosto aqui. Quando eu tô com a minha Strat Fender ligada, com os captadores singles, eu uso esse efeito para guitarra limpa, para vocês terem ideia. Olha como ele vai sair crunchado aqui por conta dos caps. Então, mesma coisa. Captador da ponte, ponte e meio, braço, braço e meio, tá bom? Vamos lá. Tinha um bigodinho de nada de reverb, deixa eu conferir. Isso, tinha uma narigadinha de reverb. Muito bom, cara. Eu tô usando agora um aqui, um drive bem encorpadão, sem nada de efeito também, nada de efeito de ambiência, tá? Olha só. Que timbraço! Eu usei tava na ponte. Vou vir pro braço um pouquinho, né? We'll be right back.
comum quando a gente está nessa região mais aguda, mais grave aqui do braço da guitarra, a gente usar o captador da ponte para equilibrar, né? Um grave daqui com um agudo daqui, fica aquela coisa. Porque muitos dos captadores do braço, quando você está nessa região mais grave, dá aquela embolada. Você viu aqui como rolou? Legal, cara, sem o menor problema. Eu vou colocar aqui então agora um outro efeito que eu gosto muito. Não vou colocar um delay, vou deixar o som mais puro, nem reverb tem, vou deixar sem nada. Vou desligar o gate, você vai sentir um chiadinho de leve, tá bom? Porque daí eu consigo pegar mais a dinâmica. Eu acho que dá pra você enxergar direitinho aqui conforme eu vou mudando, tá bom? De qualquer forma, eu vou tentar ser o mais claro possível, porque daí eu vou tocando e a gente ganha um pouquinho de tempo, tá? Vambora! Desafinado, hein? Poxa vida, cara, que da hora. Deixa eu ligar o gate aqui. Eu desliguei o gate, cara, porque às vezes a gente perde um pouquinho de dinâmica com ele, né? Eu não curto muito o gate, mas às vezes tem que usar pra não comprometer a limpeza do som. Gente, vocês viram que da hora? Devo perceber direitinho, né, quando eu mudava de captador, né? A hora que eu tava querendo uma coisa mais rasgada, mais agressiva, mais, né, violenta, eu curto o da ponte. A hora que eu vou pra região mais aguda do braço da guitarra, por aqui, né, principalmente para fazer uns solos e tal, aí eu gosto do captador do braço aqui. Coloquei a corda faz pouco tempo também, ela tá meio balangando aqui. Eu vou colocar um outro timbre aqui, um pouquinho mais pesado, nada muito extremo também não, até porque não é característica do som que eu faço, nem dos caps, mas já tem um pouco mais de ganho, uma saturação. Esse efeito que eu tô usando, ele simula um mesa bug, né? Vambora!
Que som de guitarra, bicho! Que som de guitarra! O telefone tá tocando, vou deixar ele tocar. Vocês entenderam por que que eu resolvi não trocar os captadores da guitarra? Rapaz, bicho, olha, eu te falar, meu, a felicidade do guitarrista é quando você toca a guitarra e vê um timbre bom, velho. Uma das coisas que eu conversei muito com o Érico quando eu fui lá buscar o captador foi com relação ao negócio do custo-benefício. Eu perguntei para ele, falei, cara, é o seguinte, eu conheço um monte de empresas nacionais, assim como você também deve conhecer várias, né? Porque você também deve fazer as suas pesquisas aí com relação a preço e o que, que as empresas te oferecem de bom, etc e tal, né? Então, uma coisa que é comum pra gente é, as empresas oferecem um produto nacional e sempre alegando que tem qualidade internacional, né? Seja lá o que for, não vou falar nome nenhum, claro, né? Mas a maioria faz isso, né? Ah, compre não sei o que é fabricado com matéria-prima internacional e tananana. Aí, beleza, você vai comprar o produto, só que você paga o preço do internacional. Aí que vantagem que Maria leva, né, cara? Se você compra um negócio que é daqui, mas devido a uma série de alegações de mercado, de importação, de exportação, de imposto, você acaba pagando o mesmo preço do produto que você compra importado e importando ele. Às vezes você paga mais barato até. Então eu falei, cara, porque eu pesquisei os preços do Malagoli
antes, até porque eu já usei malagola em outras guitarras minhas, entendeu? Eu não caí dando uma de louco assim, ó, me dói esses cabos. Não, eu sabia onde que eu tava entrando já. O que eu não sabia era desses captadores mini humbucker que eu não tinha usado ainda, né? Então eu falei, Érico, cara, eu vi lá os preços. Tem no site, cara, você entra lá. Eu acho que esses daqui, cara, hoje, né? Vê a data que eu publiquei o vídeo. Hoje tá na casa dos R$200, velho. De 190 e X. É muito menos da metade dos captadores Seymour Duncan que eles estariam se comparando, né? Eu falei, como é que você consegue? Ele me deu uma explicação lá, obviamente, que eu não vou me estender nessa discussão aqui. O que interessa é que ele deu o pulo de gato dele lá, ele fez as loucuras dele lá, e ele consegue, velho. Então, vale muito a pena. Com relação a custo-benefício, vale muito a pena. Você pega a sua guitarra, de repente você não tem grana de comprar a guitarra dos teus sonhos ainda, né? Você pode comprar uma guitarra um pouquinho mais em conta. Olha só, tô com uma Tajima, cara. É uma guitarra nacional. É uma guitarra que você compra por um preço super em conta no mercado aí, né? E muita gente profissional usa essas guitarras, assim como outras também, né? Então você pode comprar uma guitarra um pouco mais em conta e já fazer um upgrade desse, né? Troca coisas que são muito importantes, né? Aí ela precisa afinar, então se de repente a sua tarraxa não tá segurando a onda, troca as tarraxas, troca a ponte para você poder usar ela legal. E, cara, captadores para já dar aquela explosão no seu timbre. Veja aí o que você prefere. Se você quer um timbre limpo, né, instalado de extrato, uma coisa mais voltada para tele, uma coisa mais voltada para Les Paul, PRS, uma coisa... Enfim, né, escolha o seu timbre e instale, cara. Claro que eu recomendo esses captadores, senão eu não estaria fazendo review deles, tá bom? Eu sempre digo isso em todos os vídeos review que eu faço. Eu só faço review de coisas que eu gosto. Às vezes as empresas mandam para mim produtos e acaba não rolando porque eu não me senti à vontade com o que aconteceu. O som que eu ouvi, né? Não rolou. Esses aqui, bicho, eu espero até futuramente conversar, vou falar com o Malagola e futuramente eu instale outros modelos de captadores Malagola em outros modelos de guitarra que eu tenho, né? De repente até nas guitarras da Klingan aí, que vão ter muitas delas em breve, então posso pegar até algumas delas e instalar modelos diferentes, né? Humbuckers aí, fazer uma defasar ou pegar um extrato e colocar três singles, enfim, tem muita coisa que dá pra fazer ainda, tá bom? Gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu me empolguei aqui tocando, porque quando eu gosto do som que eu tô ouvindo, eu me empolgo mesmo. Mas eu acho que isso é bom pra que vocês percebam aí o que eu tô querendo passar. Como eu sempre digo, esses reviews que eu e os meus colegas youtubers que trabalham no mesmo segmento, esses vídeos que nós fazemos, cara, é pra dar pra vocês uma noção um pouco maior do que os equipamentos oferecem. É claro que, principalmente em se tratando de captadores, quando você instala ele na sua guitarra, tocar ele com seu ampli, com seus pedais, com a sua palheta, com as suas cordas, com o teu cabo, muda um pouco. Mas você só tem que saber que ele é bom. Talvez você tenha que se adequar a algumas coisas, tá bom? Então, eu espero que esse vídeo tenha ajudado vocês. Se vocês tiverem qualquer dúvida, comenta aqui embaixo. Eu vou deixar o endereço dos captadores da Malagola aqui na descrição do vídeo, aqui no próprio vídeo e na descrição para vocês entrarem e visitarem o site. O cara é firmeza, o cara é 10, o cara é gente boa demais. Se vocês tiverem dúvidas técnicas, eu tenho certeza absoluta que você vai entrar em contato com o site, vai mandar a sua dúvida lá. Ah, eu tenho uma guitarra assim assado e eu tô com dúvida em qual captador colocar e eu tava querendo um som assim. O cara vai te responder, velho, entendeu? E quando você fizer a compra, você já vai ter mais certeza do que você vai obter na hora que você instalar os captadores, tá certo? É isso, maiores dúvidas, visite o site da Malagola que tá aqui. Não se esqueçam de se inscrever no Turbo Guitar Channel. Não se esqueçam de curtir esse vídeo. Não se esqueçam de assistir as outras centenas de vídeos que tem aqui no canal, falando de guitarra, falando de pedal, falando de captadores, falando de ampli, aulas que não acabam mais. Curtam todas elas, que me ajuda pra caramba isso daí, tá certo? Confiram também o Turbo Guitar Delivery e vamos fazer aquele som que é de praxe pra fechar a tampa. Dessa vez eu coloquei um delayzinho aqui pra dar uma cremogema no som. E é isso, gente. Um grande abraço a todos vocês. Muito obrigado por terem assistido o vídeo. Fiquem com Deus e até mais. Fui!